Olá, boa noite. Seja muito bem-vindo ao Entenda Notícias aqui no YouTube da Rede Século XXI. Para quem não me conhece, meu nome é Billy Rovaron e é um prazer estar ao vivo com vocês aqui nesta noite. Hoje vamos falar de um tema muito, mas muito importante. Direitos do consumidor. Estamos chegando Natal, final de ano. Imagine você numa situação fazendo suas compras e ter problema com essas compras. O que fazer nesse momento? E foi pensando nisso que o nosso convidado de hoje, ele éder Gomes, que representa o Procon aqui de Campinas, irá bater um papo conosco e tirar as nossas dúvidas. Éder, boa noite, seja muito bem-vindo. Boa noite, Billy. Boa noite a todos os internautas que acompanham ou entendam a notícia. É um prazer. Muito obrigado pela oportunidade, em especial nesse período tão importante que se aproxima que é o Natal, poder alertar e conversar com os nossos consumidores é uma oportunidade excelente. O Procon, nesse momento, principalmente no final de ano, começo de ano, né? eu imagino que seja muito corrido para vocês, né? com muitas denúncias, muitas situações aí que vêm chamar a atenção, até porque com defeitos de produto, esse tipo de coisa. Eu quero começar te fazendo uma pergunta: é o seguinte, o produto comprado que apresenta defeito, tá? qual a primeira atitude que o consumidor, nosso telespectador, deve tomar de imediato? Perfeito, Billy. A gente vem já de um período que é da Black Friday, né? então os consumidores compraram bastante e agora com a aproximação do Natal, então continuarão comprando e aí vem o pós-venda, que é o produto que vem com aquele problema, um vício de qualidade. Então o consumidor, quando ele compra um produto durável, ele tem uma garantia legal de 90 dias. E dentro desse prazo, ele terá direito a toda a assistência técnica do fornecedor. E é importante a gente lembrar também que existe uma responsabilidade solidária. Responde a loja e o fabricante do produto. Por isso, na hora da compra, o consumidor precisa dar preferência para os bons fornecedores, porque, eventualmente, se esse produto tiver algum problema, ele vai poder, então, também recorrer à loja. Qual que é a principal garantia dele, no caso? A gente sabe que, normalmente, né, quando você faz compra, exija a nota fiscal. Que é o que responsabiliza quem está vendendo o produto para você, não é isso? Isso, o Procon ele alerta os consumidores, porque é, ele precisa fazer essa compra consciente, é, exigindo a nota fiscal para comprovar a procedência do produto. Então não adianta ele buscar o nosso atendimento, buscar o Procon, querendo uma garantia de um fabricante que ele não tem os dados, que ele não tem telefone, que ele não tem endereço. Ele precisa ter essa comprovação e a nota fiscal é um dos comprovantes válidos para ele exercer esse, essa garantia de 90 dias. E dentro desse prazo é uma garantia total. Então, o um produto que não funciona, não liga, que está quebrado, queimado, ele tem direito à reparação desse vício. E o fornecedor, ao ser comunicado pelo Procon tem um prazo, então, ou pelo consumidor tem um prazo de 30 dias para tentar sanar, para tentar resolver o problema. Se ele não conseguir resolver em 30 dias, o consumidor tem o direito de então exigir a troca do produto ou o cancelamento da compra. Vou aqui colocar uma metáfora para uhum. você, até porque deve ser a curiosidade de muita gente que está nos assistindo nesse momento pelo YouTube. Né? Se imagina que a pessoa fez uma compra legal num camelô. Ele tem direito a reclamar sendo camelô? A gente sempre recomenda que ele busque referências do estabelecimento, que ele procure estabelecimentos legalizados. Então, mesmo que a compra seja é, através do camelô, desde que ele tenha como comprovar a procedência, tenha ali o comprovante de pagamento, ele tem direito à garantia legal de 90 dias. É, às vezes, ele compra de um camelô que nem CNPJ tem. Então, o fato dele não ter CNPJ não quer dizer que não é uma relação de consumo. Então, o consumidor ele está exposto a uma situação. Ele comprou um produto. Então, pelo Código do Consumidor, seja pessoa jurídica ou pessoa física, desde que seja uma relação de consumo, ele terá direito a essa garantia. Quais são as informações, por exemplo, que o vendedor ele é obrigado a fornecer sobre um produto, um serviço para o consumidor? Ele precisa é, ter ali a embalagem com as informações das características do produto, data de validade, da quantidade, é, qualquer informação que seja importante que vai ali é, ter alguma relação com a saúde e segurança do consumidor precisa ter na embalagem do produto. E então o lojista também tem que tomar esse cuidado porque ele também está colocando o produto no mercado. É, a, a responsabilidade do fabricante porque ele Fez o produto, né, colocou o produto dentro da embalagem, mas a partir do momento que o lojista também comercializa aquele produto, ele precisa se atentar a essas informações. Então, o consumidor, quando vai até a loja, ele precisa ter acesso a essas informações: é, quantidade, característica, composição, data de validade, o preço do produto, tudo isso tem que ser de fácil acesso para o consumidor. Na maioria das vezes. As lojas são tendenciosas a lhe oferecer uma garantia estendida. Ah, mas X você vai ter uma garantia de um ano, dois anos. Eu sou obrigado a ter essa garantia. O estabelecimento comercial, Billy, ele pode vender a garantia estendida, o seguro, prorrogando a garantia do fabricante. Então, inicialmente eu disse que o consumidor ele tem uma garantia legal de 90 dias. Essa garantia ninguém tira do consumidor. Qualquer produto durável possui 90 dias de garantia. Mas o fabricante ele pode conceder um prazo maior para que o consumidor faça uh, o exercício da garantia, que é a garantia contratual. Tem fabricante que coloca cinco anos de garantia em um produto. Uh, então, dentro desse período, o consumidor terá direito de reclamar sobre eventuais problemas de qualidade do produto. Agora, nada impede que a loja Ofereça uma garantia maior para o consumidor, que é o seguro de garantia estendida. Porém, isso tem que ser uh, uma oferta da empresa e facultado ao consumidor, que terá direito de escolher se ele quer ou não aquela garantia. O que não pode acontecer é a famosa venda casada. O estabelecimento não informa para o consumidor que vai ter uma garantia, um seguro de garantia estendida ali, e embute aquele valor junto com o valor do produto. Isso é uma prática comercial abusiva. O Código do Consumidor, por exemplo, ele estabelece como uma prática proibida e o consumidor precisa denunciar essa prática. Então, seguro de garantia estendida, é, proteção contra furto, roubo. É uma escolha do consumidor, é uma decisão do consumidor, não pode ser uma imposição da loja. Muito bem. Enquanto o Éder Gomes aqui é toma sua água. Quero aqui convidar você que está nos assistindo pelo YouTube da Rede Século XXI, você que ainda não curtiu, dê sua curtida lá, compartilhe. Será um grande prazer tê-lo conosco aqui, compartilhando os nossos programas que vão lá todas as segundas às sete da noite, aqui no YouTube da Rede Século XXI. Éder, vamos falar um pouquinho a respeito de, de algo que chama muita atenção, que é a questão das compras online. O brasileiro meio que se adaptou a essa situação, né? Que parece que comprar fora do país algumas coisas são bem mais baratas, né? É, eu posso devolver um produto no qual eu comprei pela internet sem justificar? Sim, existe um direito de arrependimento previsto pelo Código do Consumidor que é de sete dias. Então, a partir do momento que o consumidor comprar o produto ou contratar o serviço, ou a partir do ato do recebimento do produto ou serviço, ele tem direito de se arrepender. E esse prazo é de sete dias. É uma previsão do Código de Defesa do Consumidor, está previsto na lei, na lei federal, e o fornecedor deve respeitar esse prazo. Então, não só pela internet, a compra que é feita por telefone, quando o vendedor vai até a casa do consumidor. Então, muitas vezes o consumidor ele não, tá, não está preparado para receber o vendedor a, na sua casa. E aí chega lá oferecendo colchão magnético. Filtro, purificador, é, enfim, um plano e o consumidor, naquela aquela emoção de receber alguém na sua residência, acaba contratando e depois ele olha com mais cuidado, com mais cautela e observa que não seria o momento ideal para fazer aquela contratação. Então ele tem esse direito de sete dias para se arrepender. E a gente tem observado, Billy, é, que realmente aumentou o número das compras online, é, desde a pandemia, quando o consumidor. É, ficou em casa então ele passou a comprar mais pela internet e agora é uma prática né ele, até mesmo antes de ir numa loja física ele acaba fazendo uma pesquisa online para tentar um melhor preço, é uma melhor negociação e automaticamente isso acaba incidindo no procon nas reclamações. Né? Em um período a gente observou que o comércio eletrônico ele passou a ser o segmento mais reclamado no procon. É, anterior a essa situação, a gente tinha as empresas de telefonia, as operadoras, os bancos, as financeiras e, de repente, o comércio eletrônico passou a ser o segmento mais reclamado, justamente é, pelas compras online. Como um proceder, por exemplo, eu fiz uma compra numa empresa Y internacional, é, num valor que para mim estava ok. Aí eu acaba descobrindo que esse produto ele foi barrado na Receita Federal, por exemplo. Ah, eu tenho que pagar mais a taxa X, aí somando A mais B, compensa para mim ter esse produto e eu comprar no Brasil e não lá fora. Como proceder para me desistir dessa compra e res ser ressarcido daquilo que já foi pago? Como fazer? O PROCON ele, é, sempre ele vai é, atuar nas empresas sediadas no Brasil. Então quando o consumidor ele faz uma compra é, fora do país, então o PROCON ele já não vai é, receber esse tipo de reclamação. O que ocorre é que muitas empresas é, que mantêm o site fora do Brasil mantêm aqui no Brasil é, intermediadoras, empresas que vão intermediar os pagamentos, as entregas. É, se existir um escritório desse site no Brasil, se o consumidor então é, teve essa situação do produto ser barrado, é, ele pode então acionar esse escritório no Brasil no Procon. É, é importante lembrar que na hora da compra o consumidor também precisa observar essas situações, eventuais taxas que são cobradas, porque são taxas é, determinadas por lei. Então, se a empresa informou também previamente para o consumidor é mais difícil ele questionar. O que não pode acontecer da empresa apenas informar o valor do produto e não explicar para o consumidor eventuais taxas. Neste, neste caso, ele pode é, reclamar, pode apresentar essa reclamação no PROCON para tentar uma conciliação, mas desde que a empresa tenha algum escritório sediado no país. No caso, se a empresa atrasar ou não entregar o produto, o que, que o consumidor deve fazer? Qual a primeira atitude que ele deve tomar? O primeiro passo é ele comunicar a empresa e ele tem que guardar esse comprovante da comunicação, é, o protocolo, se ele entrou em contato por telefone, se ele mandou um e-mail, então guardar uma cópia desse e-mail, porque ele precisa é, ter essa comprovação. Quando a empresa promete um prazo para o consumidor e ela não cumpre, o consumidor ele tem direito de exigir então ou o cumprimento forçado da obrigação, ou seja, eu quero a entrega do produto. Ou ele pode desistir da compra pelo descumprimento contratual, descumprimento da oferta. Ele pode então pedir para cancelar a compra e receber os valores eventualmente pagos. Então, um consumidor, de posse do pedido de venda, onde tinha lá uma informação do prazo da entrega e de posse do documento que ele informou para a empresa que ela descumpriu com o prazo ofertado, ele tem direito a entrega imediata ou até mesmo cancelamento da compra. É uma decisão do consumidor. Aquele famoso ditado popular, é, de, comprou gato por lebre. Você imagina que você viu uma foto de um produto maravilhoso, é tudo o que eu queria, esse produto aqui. De, rece de repente eu recebo esse produto, não é nada daquilo que foi anunciado, certo? Ou ele vem, não é um produto que eu imaginava que fosse, ou ele vem com defeito. Como proceder nesse caso? A gente tem também, é até importante essa observação, Billy. É, por conta dos golpes que os consumidores têm sofrido na internet. É, a gente observa em alguns sites que infelizmente são sites é, falsos, que querem enganar o consumidor. Coloca ali uma foto de um produto imaginando ali que o consumidor imagina que realmente é o produto que ele deseja, né? um jogo de cama, uma toalha de mesa e de repente ele recebe um paninho hum. é, pequeno para poder limpar a mesa e não a toalha da mesa é, o consumidor ele precisa ficar atento a, a esses sites. Qual que é a nossa recomendação? na hora de comprar pela internet, Olhar ali no endereço, na barra de endereços que ele digita, o endereço da empresa, do site, se tem aquele cadeado de segurança. É uma das uh, orientações que o PROCON passa para o consumidor. Segundo, verificar o CNPJ da empresa. É, todo site, toda empresa que comercializa pela internet, ela precisa obrigatoriamente informar o endereço físico e o CNPJ. Então, faça uma consulta. É muito simples. Ele consegue pelo site da Receita Federal é, consultar o CNPJ, ver a data que a empresa ela foi é, criada, né? desde quando aquele CNPJ está ativo. E se está ativo, às vezes o CNPJ está lá inapto. É, então, está inapto já é um alerta para o consumidor: não faça a compra. Terceiro, buscar referências. Pesquisar o nome da empresa na internet. Pesquisar no Procon, perguntar se aquela empresa tem reclamação ou não. E na hora da compra, observar as características do produto. Tamanho, tem que ser informado, não ficar olhando apenas a foto. Né? Muitas vezes a foto ali é ilustrativa e quando você vai observar as características, não é nada daquilo que está na imagem, que aí seria uma, uma publicidade enganosa, ela acaba induzindo o consumidor a um erro. Então, se o consumidor caiu nessa situação, é importante que ele faça a reclamação. E se houver também alguma empresa intermediando o pagamento, o cartão de crédito, eh, ele pode também acionar, ele pode comunicar: olha, eu fiz uma compra pela internet, a empresa não cumpriu com aquilo que foi informado e eu desejo então o estorno desse valor. Ele pode acionar a, a empresa que vendeu pela internet e, também. Caso ele tenha feito essa compra parcelada no cartão de crédito, ele pode acionar também o um banco. Uma observação. Algo que vem muito crescendo no Brasil são pessoas criando em WhatsApp grupos de vendas. Né? Produto disso, aquilo, mais barato, tal, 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 tal. E normalmente isso também tem em redes sociais. A pessoa pedindo adiamento de um produto que você quer comprar. Por exemplo, esse copo de água, esse copo está por R$10. Estou dando um exemplo aqui mas ele quer que você deposite pelo menos a metade, 50%. Depois você tem o produto em casa. Qual é a recomendação do Procon? Obviamente que não se faça esse depósito. Né? Isso. O Procon ele só vai atender aqueles casos que caracterizem uma relação de consumo. A gente tem é, observado essas, esses grupos, né, que são criados é, em condomínios, né, grupos que são criados nas redes sociais também, é, que comercializam produtos, mas são é, venda de uma pessoa física. Para a pessoa física. Caso o consumidor né, é, tenha alguma situação que, é, que ele queira questionar pelo descumprimento, ele precisa entrar com uma ação judicial. Aí já não é mais o PROCON. É diferente quando ele entra num, num site, né, numa plataforma virtual, e essa plataforma disponibiliza vários vendedores. Então existe uma responsabilidade solidária. Eu comprei. Acreditando na segurança que a plataforma me deu. Então, é, compra aqui, é, você só vai liberar o valor a partir do momento que você receber o produto. Então, desde que o consumidor siga as informações de segurança da plataforma, ela responderá sim, eventualmente, se houver algum tipo de vício naquela situação, algum problema naquela, naquela compra. Aqui podemos notar que. Eu a segurança do consumidor são 90 dias do que ele comprou o produto, correto? E se esse produto for semi-novo, como é muitas vezes anunciado, tem essa mesma garantia ou eu sou penalizado por isso? Tem a mesma garantia. Então, todo produto durável, é, a partir do momento que o consumidor compra de um fornecedor, ele terá uma garantia legal de 90 dias. Então, um veículo semi-novo, um veículo usado, é, um aparelho celular que ele comprou também que já é usado, desde que ele tenha adquirido de um estabelecimento comercial, desde que seja uma relação de consumo, ele terá essa garantia legal de 90 dias. Essa garantia não tem como se fosse, por exemplo, de compadre para compadre. Né? Eu comprei do Éder, o Éder me vendeu esse carro, que está, enfim. Aí vale um a negociação que foi feita entre as partes e se a pessoa é, acha que se sentiu lesada pela compra, precisa entrar com uma ação judicial para que então o judiciário verifique ali qual é o direito no Procon pelo Código do Consumidor é um produto usado ou um produto novo seja ele durável tem 90 dias de garantia lembrando que o produto semi novo produto usado ele não vai ter a garantia do fabricante essa é uma garantia da loja da loja que ele comprou o produto é diferente quando ele compra um produto que vem lacrado né então ele vai ter uma garantia da loja e do fabricante, porque existe uma responsabilidade solidária. Agora, quando é apenas a loja que está vendendo aquele produto já usado, a garantia, então, é apenas do estabelecimento comercial. Fui no mercado, ou numa rede, comprei ali um período Natal, é um exemplo, obviamente, né? e esse produto está com a validade vencida. Só que eu não me atentei, eu não peguei a nota fiscal. Como que eu faço para voltar nesse mercado e falar ah, esse produto está vencido? Eu comprei aqui. É, A gente sempre pede para que o consumidor solicite a nota fiscal porque é a segurança até para ele comprovar a data da compra. Mas se o consumidor, por exemplo, tiver o comprovante do cartão de crédito, é, ele precisa ter um indício daquela relação. É, uma situação dessa, a gente vai receber, vai acolher o consumidor, acreditando na boa fé dele, e vamos comunicar o estabelecimento comercial. Na tentativa de obter então a troca desse produto. Inclusive o consumidor ele pode fazer uma denúncia à nossa equipe de fiscalização para que compareça no local, para tentar entender se realmente tem produtos vencidos lá. Uh, ou seja, ele pode fazer uma solicitação à nossa fiscalização. Porque tem duas situações, Billy. Um problema individual, que é aquele consumidor que levou o produto vencido para casa, ele quer a troca ou o dinheiro de volta e nós temos uma situação coletiva, né, que fere o direito da coletividade. Então a empresa não pode comercializar produtos vencidos. Então o consumidor ele tem, ele pode ter essas duas situações, mas a nota fiscal é importante, é essencial para que essa reclamação prossiga. É, a gente também pede para que o consumidor comunique o fabricante. Então a embalagem do produto é, constará ali os dados do fabricante. Às vezes tem um atendimento ao consumidor. Até para a gente também ter uma noção do um termômetro, será que o fabricante tem é, atendido os pedidos dos consumidores? Então a gente sempre orienta: primeiro converse com a empresa, converse com o fabricante, é, tente uma negociação antes de recorrer ao PROCON. Ao procurar o PROCON, então leve todas essas informações. Já conversei, tem o protocolo, uh, mas não tive ajuda, então o PROCON ele vai entrar para tentar negociar essa situação. Ao vivo conosco nessa noite de segunda, que não entenda a notícia, é De Gomes, do PROCON de Campinas. E ele tem novidade para você, consumidor. Tem um mutirão aí que está vindo, está chegando, né? Como é que vai funcionar esse mutirão do PROCON? É a segunda edição do programa Renegocia, um programa do governo federal. Nós tivemos o ano passado, esse mutirão de renegociações. Então, Chega o final do ano, os consumidores querem comprar, mas. Por situações alheias, né? acaba não conseguindo ter o crédito por conta de dívidas. É, a gente tem uma situação daquele consumidor que está super endividado, né? que até precisa ter um cuidado especial para entender por qual motivo ele chegou nessa situação. E a gente tem um consumidor que está endividado. Às vezes perdeu o emprego, diminuiu a renda, teve um problema de saúde. Então, nada mais uh, interessante do que auxiliar esse consumidor e tentar renegociar essas dívidas. Esse programa, ele começa na próxima semana de dezembro, né? dia 16 de dezembro, vai até o dia 17 de janeiro, é, onde o consumidor ele pode renegociar as dívidas de energia elétrica, bancos, de lojas, ele vai apresentar então uma proposta, o PROCON ele vai receber essa solicitação e a gente vai encaminhar, para os fornecedores para tentar esse acordo. Ou seja, o Procon faz uma renegociação com o credor, é isso? Isso. A gente vai intermediar o pedido tá. desse consumidor junto ao credor. É, a gente tem uma plataforma, o Procon de Campinas ele mantém uma plataforma onde o consumidor ele consegue também fazer esse pedido de renegociação. É, essa plataforma Está no ar desde 2018 e tem algumas empresas participantes, porque o acordo parcelamento, Billy, ele é uma liberalidade da empresa. Então o fornecedor ele pode falar: não quero negociar, eu quero o valor à vista. Eu te emprestei o valor, te dei um crédito e agora eu quero receber o meu valor à vista com juros, com juros e correção. É um direito do fornecedor. Uh, e o multirão é justamente para chamar as empresas também e falar: olha. Por que não tentar uma negociação com esse consumidor? E até entender aquele que está super endividado. Então, a plataforma que a gente tem no nosso site uh, é apenas para algumas empresas que aderiram a esse programa. Agora, esse mutirão que vai acontecer, que é o Renegocia, que é do governo federal, ele, a gente vai no, é, encaminhar esses acordos para todas as empresas eventualmente se uma empresa não aceitar essa negociação então o consumidor vai ter a negativa desse pedido e aí ele pode discutir isso judicialmente mas a gente tem observado até pelo, pela primeira edição que as empresas têm aceitado e têm negociado sim com que os é consumidores para todo mundo, é na verdade. verdade nesse multidão há uma parceria entre Procon e Associação Comercial não quer os os lojistas não é uma negociação que foi é, criada esse programa foi criado pelo governo federal então é, é para todos os procon's no Brasil inteiro, né, a participação e para aquele consumidor que procurar um procon que não esteja participando desse multirão, o governo federal ele mantém a plataforma consumidor.gov.br que ele vai poder encaminhar essa solicitação, mas o programa ele é exclusivo do governo federal. Muito bem, Natal chegando, Ano Novo, muito se fala promoções. Black Friday, né? A gente vê que lá fora isso funciona maravilhosamente, né? Mas às vezes a gente tem a sensação, quando entra dentro de uma loja, que a gente não está vendo Black Friday nenhuma, né? Então a pergunta é, como que é considerado, quando que é considerado uma publicidade enganosa é, ou é uma promoção realmente? A publicidade enganosa é aquela que induz o consumidor ao erro. Então a empresa, quando ela informa que a loja participa da Black Friday é, e coloca lá o desconto, até 70%, até 50% de desconto, entende-se que deva ter ali produtos com desconto. Se o consumidor pegou um produto que não tem desconto algum, então ele foi induzido ao erro, é uma publicidade enganosa. É, naquela Tem aquela oferta, é, leve 3% e pague 2, será que realmente foi concedido desconto para o consumidor? Ou ela aumenta o valor do produto para no dia da promoção? da Black Friday, né, conceder o desconto, ou seja, permanece o mesmo valor do produto. Ela só aumentou uma semana antes para conceder o desconto. É, então isso é considerado uma publicidade enganosa. Como que o consumidor consegue constatar isso? É acompanhando, fazendo uma pesquisa de preço. Então a recomendação do Procon antes da promoção que ele comece a monitorar os preços. Que ele defina qual produto realmente ele tem interesse em comprar também. Até a compra por impulso acaba gerando situações não interessantes para o consumidor. Né? Ele acaba não verificando preço, formas de pagamento, as características do produto, prazo de entrega, e aí ele se arrepende da compra. Então, definir o produto e monitorar esse preço. Porque aí, no dia da promoção, ele vai ter uma noção se realmente a empresa concedeu o desconto ou não. E o PROCON tem acompanhado também. Né? A gente faz esse monitoramento dos sites, das lojas, é, a, a gente fica atento às denúncias que são registradas pelo telefone 151 para tentar dar uma resposta rápida para o consumidor. Mas o papel do consumidor é importante nesse período, né? porque ele que está ali acompanhando o produto, eu quero comprar um celular. Então ele precisa saber qual é o valor desse produto, qual é a média que é praticada no mercado, para no dia da promoção entender. Mas está dizendo que tem 50% de desconto, mas esse preço estava duas semanas atrás, então não teve desconto. É nesse momento que ele precisa denunciar ao Procon. Um exemplo, você falou há pouco do celular, imagina-se um celular. A loja colocou a promoção somente hoje, celular X, por tal valor. O consumidor vai lá, chega lá, ele depara com o vendedor e fala. Mas era apenas quatro que nós tínhamos em estoque, quer dizer qual é o direito do consumidor sabendo que tem o mesmo produto, mas ele, em momento algum limitou e falar é apenas quatro celulares como que deve proceder o consumidor uma vez que ele está indo pela promoção e tem o um produto e eles não querem vender é a falta de informação também gera a publicidade enganosa é, a empresa precisa informar, deixar claro ali. Uh, no atendimento ao cliente, por exemplo, essas informações. Se ela uh, encaminhou um folder para o consumidor, um e-mail anunciando o produto, precisa constar ali: olha, atenção, apenas quatro unidades por loja. Tem que ter a informação precisa para o consumidor. Nesse caso, por exemplo, se a loja informou que teria quatro unidades e o consumidor chegou e não tinha mais nenhuma, a nossa equipe de fiscalização vai até o local. E vai solicitar as notas fiscais de compra, a nota fiscal de compra e de venda, para entender se realmente a empresa manteve ali as quatro unidades prometidas. É, então, a informação é essencial, é, está previsto nos direitos básicos do consumidor. Então, se ele entende que a empresa prometeu algo e não informou, né, ofertou algo e não informou corretamente as condições, ele pode registrar a reclamação sim. Muito bem, junto conosco nesta noite, é Eder Gomes, do Procon de Campinas, trazendo as informações para você, tirando suas dúvidas, né? Dúvidas essas para suas compras de Natal, de Ano Novo, você consumidor, para não ser enganado, cair numa pegadinha, né? Vamos voltar ainda a falar, gostaria de falar de garantia e assistência técnica. Vamos se basear nesse celular aqui. Qual que é a diferença entre garantia legal, contratual e estendida? na maioria das vezes o público não sabe qual é a diferença de um para o outro. Quais isso. são essas... Diferenças? A garantia legal, ela está prevista no código do consumidor, independente de ter um termo escrito dizendo que o consumidor tem 90 dias, ele terá essa garantia. Mesmo que a loja informe, consumidor, você não tem 90 dias de garantia, você está comprando esse produto sem garantia, isso é uma, uma condição abusiva, uma cláusula abusiva. A garantia legal independe de termo escrito. Agora, a garantia contratual ela é uma garantia fornecida pela loja ou pelo fabricante. É, decorre de um contrato, de um termo escrito. Por isso é importante se o lojista informou, olha, leve esse celular que tem 12 meses de garantia, o consumidor precisa ter o comprovante, o certificado de garantia. Essa garantia contratual de 12 meses, Irá complementar a garantia legal de 90 dias. Até uma curiosidade, Billy, algumas empresas já colocam essa observação: 90 dias de garantia legal mais 275 dias de garantia contratual, totalizando então um ano, 365 dias. É, a gente sempre vai observar o termo da garantia. Já a garantia estendida é um seguro. Em algumas situações é interessante o consumidor contratar essa garantia estendida. Ele vai ter uma segurança maior, né? então passou a garantia de fábrica, ele vai ter ali dois anos, às vezes três anos de um seguro. Então ele paga inicialmente um valor, contrata aquele seguro e a partir do término da garantia contratual ele é, será assistido pela seguradora. É, quando o consumidor contrata uma garantia estendida, ele precisa ficar atento na policy para verificar quais são as condições, porque, por se tratar de um seguro, pode ter ali uma franquia. Então, às vezes, ele pensa que ele terá direito total à troca do produto ou à devolução total do valor. Às vezes, para acionar o seguro, ele precisa também pagar ali algum valor, uma franquia, e tem algumas condições. Então, a diferença seriam essas, né? A gente tem uma garantia legal de 90 dias, que é determinada por lei, a garantia contratual que é definida pelo fabricante, pelo lojista, e o seguro de garantia estendida, que é de uma seguradora. A observação que a gente faz para o consumidor é observar se essa garantia estendida, esse seguro, se realmente foi ofertado o direito do consumidor contratar ou se ela foi imposta. Porque ela não pode ser uma, uma obrigatoriedade de contratação. Caso contrário, é, o consumidor pode denunciar por ser uma venda casada. Eu tenho o direito de levar o produto sem a garantia estendida. Agora, se eu achar interessante, eu posso contratar. A decisão é do consumidor. Para o consumidor não ser ludibriado, quando ele compra um produto e esse produto deu um defeito, a responsabilidade desse conceito é da loja ou é do fabricante? Porque na maioria das vezes a gente vê Quantos episódios você já deve ter passado por isso? Ah, mas isso não é problema meu, é problema de fábrica, veio de fábrica com esse problema, a fábrica é responsável. Quer dizer, se transfere o problema adiante, o consumidor acaba meio que pagando um pato por causa disso. É, a lei, ela fala de uma responsabilidade solidária. É, responde é, a loja e o fabricante. Se for um produto importado, o importador responderá também pelo produto. Ele trouxe o produto para o Brasil, então ele responde por esse vício, ele responde em conceder essa garantia para o consumidor. Agora, no dia a dia, justamente é isso que a gente observa. O consumidor ele compra o produto, ele sai da loja, aí não funciona, no caso de um celular não segura a carga, ele volta na loja, e a loja vai, olha, não é aqui comigo, tem que levar numa assistência técnica. Então, na verdade, o que a lei determina é uma responsabilidade solidária, e os fornecedores têm o um prazo de 30 dias para tentar sanar o vício. Então vamos imaginar aquele consumidor que buscou assistência técnica e não foi atendido. Então ele vai voltar na loja para falar: Olha, eu procurei o endereço da assistência técnica, não, esse endereço não existe, ou eles não atendem mais essa empresa. Então a loja ela responde solidariamente. E é importante que o consumidor documente o dia que ele foi na loja, porque ele já começa a contar o prazo de 30 dias. Por exemplo, se ele ligou para o fabricante, às vezes é um refrigerador. É um aparelho maior que ele não tem condições de levar para uma assistência, uma lavadora, ele vai ligar para chamar a assistência técnica. É, então ele precisa anotar esse contato, pedir um protocolo, porque vamos imaginar que o técnico demore 15 dias para ir na casa do consumidor. Então esse prazo já passou, ele vai ter mais 15 dias para tentar reparar. Porque a lei fala: os fornecedores possuem 30 dias para sanar o vício. Não sanando em 30 dias. O consumidor tem o direito de pedir a troca ou o cancelamento. E essa troca também vai para a loja, ou o cancelamento, e para o fabricante. Então, quando o Procon ele notifica, a gente notifica as duas empresas, a loja e o fabricante. Se for um produto importado, a gente notifica o importador também. Mas no caso do consumidor, o primeiro passo dele é na loja. Isso, até porque o lojista, né, é, até para fidelizar aquele consumidor, é interessante que ele realize a troca. É, a gente até é, tem situações que o consumidor ele procura o PROCON, ele busca a informação, a gente entrega o informativo para ele, olha, está aqui o seu direito, a responsabilidade é solidária, procure a loja, chame o gerente, converse. Muitas vezes, na conversa, ele acaba. É, resolvendo e o consumidor, às vezes na troca do produto, compra um outro produto. Enfim, é interessante que o lojista também tenha esse cuidado de ouvir o consumidor, de entender o que o consumidor está dizendo. Às vezes ele levou o produto para assistência técnica, a assistência técnica recusou porque a nota fiscal está é, apagada, está faltando ali alguma informação, aí devolve o consumidor para a loja e fica aquele jogo de empurra empurra. Então, o lojista. Precisa também entender que ele responde solidariamente por esse produto. Vamos falar a respeito de problemas com pagamento. Eu posso exigir, por exemplo, o estono se houver cobrança indevida no cartão de crédito? Sim. Uh, o código do consumidor ele fala que tudo aquilo que é cobrado indevidamente, o consumidor tem direito ao dobro do que pagou em excesso. Então, se o consumidor observou ali uma compra indevida, uma tarifa que não estava prevista, ele tem direito de solicitar o estorno, e se ele realizou o pagamento, ele tem direito ao dobro daquilo que ele pagou em excesso. Às vezes o, o cartão de crédito oferta um cartão sem anuidade. Aí o consumidor vai observar as faturas, tem lá a cobrança da anuidade. Então, uma cobrança indevida, ele tem direito de questionar. E no caso se o pagamento foi duplicado, como resolver essa situação? Se tratando do cartão de crédito, automaticamente o crédito é para entrar na próxima fatura, porque claro. aí foi uma falha ah, do consumidor que realizou o pagamento em duplicidade. É, quando ele faz um pagamento de um boleto, aí o ideal então é que ele comunique a empresa para que ela faça esse estorno e solicite aí o estorno de imediato, considerando que ele pagou em duplicidade. No caso de financiamento, eu tenho direito, por exemplo, a desistir da, da compra ou renegociar, no caso? Sempre que o consumidor ele vai no estabelecimento físico, uh, então ele contrata ali um financiamento, um empréstimo, compra um aparelho de celular, não existe direito de arrependimento, exceto se o fornecedor concedeu esse prazo para o consumidor. É, Ficou ali documentado no contrato que ele tem um prazo para cancelamento. Caso contrário, infelizmente, não há essa possibilidade. Se tratando de um contrato de prestação de serviços, o que pode ter é uma multa compensatória. Né? O consumidor está quebrando o contrato. Então, ele também não tem obrigação de permanecer naquele contrato que ele não deseja mais. Porém, a empresa pode prever ali uma multa rescisória. É... Agora, quando ele compra pela internet ou fora do estabelecimento comercial existe o direito de arrependimento de sete dias. Eu notei que tudo que nós estamos falando aqui, tudo tem que ser documentado. Isso. Tudo, tudo, pessoal, tudo tem que ser documentado. É, vamos falar de direitos em serviço. Imagina é, qual o direito que eu tenho, por exemplo, eu contratei alguém para instalar um ar condicionado para mim. Quando você contrata alguém para instalar um ar, normalmente você faz um contrato para instalar um ar, né? Você contrata alguém que mexe com ar condicionado e vai lá instala. Qual o direito que tem no caso? É, nesse caso também o consumidor tem 90 dias para poder reclamar desse serviço então todo produto ou serviço durável tem garantia legal de 90 dias mesmo que seja ali um prestador de serviços é, um profissional autônomo desde que ele tenha a prática de prestar aquele serviço ele fornece o cartão para o consumidor ele tem lá um anúncio né um local onde ele anuncia que ele é prestador de serviços ele responde por eventuais falhas dessa prestação de serviços e o consumidor tem 90 dias. Como que ele comprova isso? Através da nota fiscal. Então, mesmo que seja um prestador de serviço, ele tem o dever de fornecer a nota fiscal. Eventualmente, se o consumidor não pediu ou, ou o profissional não forneceu, é, ter um contratinho ali, mesmo que seja um recibo simples, para comprovar que realmente aquele serviço foi contratado com todo o respeito aos pedreiros, serventes, tal, né? A gente vê muito isso no cotidiano, possivelmente no Procon. É a mesma coisa com eles, então. É a mesma no coisa. Não cumpriu a data estipulada, foi feito um pagamento antecipado, por isso a necessidade, possivelmente, que seja feito com cartão, até para ter a comprovação, porque se você paga, pagar com dinheiro físico, né? Isso. Você tem que fazer um recibo, tem algo que ter assim. Ter um recibo. Então, mesmo que seja um pedreiro, ali um pintor, ele terá também que conceder esse respeitar o direito do consumidor, né? Ele é um prestador de serviço. É, o Código de Defesa do Consumidor, ele fala que fornecedor é toda pessoa física ou jurídica, né? Que tem a habitualidade, que presta serviços, que vende produto. Então, o pedreiro, né? Se esse é o trabalho dele, como autônomo, ele precisa também observar o que diz a lei, o que diz o direito do consumidor. É, é importante até lembrar, Billy, que assim, o PROCON... No primeiro momento, ele vai tentar uma conciliação. Então, não é porque o consumidor foi no Procon que a empresa será autuada, será multada. Em um primeiro momento, a gente vai notificar a empresa, vai comunicar, olha, o consumidor esteve no nosso atendimento, ele relata essas informações, ele apresentou esse documento e o pedido dele é esse. E vamos informar o direito do consumidor ali na notificação. E a empresa é comunicada para Resolver esse problema. Ela tem cinco dias úteis para solucionar. Então, solucionando, não haverá é, nenhuma punição referente àquela reclamação. Né? Então, ou seja, houve um acordo. O consumidor ele vai comunicar o PROCON, ele resolveu e ele não dará sequência naquela reclamação. Quando não resolve, aí o PROCON ele abre um processo administrativo. Esse processo ele visa então é, dar uma resposta para o consumidor, se o pedido dele é procedente ou improcedente. Muitas vezes o consumidor ele apresenta a reclamação, mas ele juntou um documento que é, não tinha as informações que ele afirmava, é, a nota fiscal não foi apresentada, então muitas vezes é, ele precisa juntar mais documentos. Né? Então, Procon, ele vai dar uma resposta: olha, é procedente o seu pedido, e na procedência a empresa fica sujeita a uma penalidade. É, dentre elas a multa que é prevista na lei que defende o consumidor mas mesmo com a abertura do processo administrativo o Procon tem uma fase de conciliação a gente chama a empresa para tentar um acordo é, hoje as nossas audiências elas são virtuais então isso facilita tanto para o fornecedor tanto para o consumidor né pelo telefone celular pelo computador ele consegue é expor ali a situação e tentar um acordo com a empresa. Agora, quando não resolve, aí não tem outro caminho, que é a aplicação da penalidade. Principalmente para você, telespectador do YouTube, da Rede Século XXI, do Intel a Notícia, final de ano tem sempre aquele buffet, seja de confraternização, de escola, esteja documentado para não ter todo esse problema que o Edel está apresentando aqui. Vamos falar a respeito do direito de arrependimento. Direito de arrependimento? Por exemplo, eu posso desistir de uma compra realizada presencialmente? Presencialmente, é, a desistência, quando o produto é, ou o serviço não tem nenhum tipo de problema, ah. é uma liberalidade da empresa. A empresa não tem obrigação de aceitar. Saiu da loja com. A, a televisão, com a roupa, não tem esse direito previsto no Código de Defesa do Consumidor. Se trata de uma liberalidade. O que a gente observa é que a maioria das empresas acaba é, concedendo um prazo para troca. Então, se a empresa ofertar esse direito de troca, ela tem o dever, então, de respeitar, de cumprir esse prazo. Por isso que é importante que o consumidor, como você disse... Que ele documente essa informação. Às vezes, agora, por exemplo, final do ano, ah, vou comprar produtos para presentear meus familiares, meus amigos. É, mas e se eles não gostarem do presente, o tamanho não for o mesmo, né? Precisar trocar. Qual que é o prazo? E aí a loja vai informar: fica tranquilo que aqui você pode voltar em 60 dias para trocar o produto precisa ter essa comprovação. Ou seja, o lojista então ele pode impor um prazo específico para troca. Pode, ele pode é determinar de... a sua política de troca. É diferente quando o produto vem com algum tipo de problema de qualidade. Olha, a camiseta veio descosturada, esse aparelho aqui veio quebrado. Aí é uma garantia que o consumidor vai exercer. E existe a responsabilidade solidária, o fornecedor precisa resolver. Não resolvendo, o consumidor tem direito à troca ou cancelamento. Agora, quando o produto não tem nenhum tipo de problema, simplesmente o consumidor não gostou da cor, levou o produto e a pessoa já tinha comprado o mesmo produto, aí é uma negociação. Uma vez ofertado, o direito de troca, a empresa precisa cumprir. Muito bem. Então, para você que está nos assistindo, acho que deu para ter uma grande noção né? que o seu maior direito. É a nota fiscal. É o contrato de compra e venda. Tenha isso em mãos, porque no momento que você precisar, você achar que você ali não está dentro do parâmetro que você quer, você vai procurar o PROCON e uma das principais coisas que vocês vão pedir, né? que é o que eu estou entendendo aqui. Nota fiscal, tudo aquilo que requer para que o cidadão saia dele com seus direitos. Isso. O PROCON é um órgão administrativo, então a gente sempre vai, é, a gente vai se basear na documentação apresentada pelo consumidor. Então, a nota fiscal, o pedido de venda, agora no final do ano nas compras pela internet. Então, guardar o pedido para comprovar o prazo de entrega, aquilo que foi comprado, realizou o pagamento, guardar o comprovante de pagamento, o certificado de garantia. Tudo isso é importante porque, se o consumidor eventualmente tiver alguma dificuldade, ele vai ter que apresentar essa documentação no PROCON. É, estamos chegando ao final do programa. Quero agradecer a sua presença. Você deu uma aula para nós aqui de consumidor. Né? Agora, mais do que nunca, sair daqui, notinha guardadinha, bonitinha, para ter a garantia. Quero agradecer a sua presença. Muito obrigado pela aula que você nos deu. Eu que agradeço, Billy, pela oportunidade para a gente. É, ter esse espaço para conversar com os consumidores é muito importante. Então, muito obrigado pelo espaço e agradeço também aos internautas que acompanharam esse nosso bate-papo. A todos vocês do YouTube, da Rede Século XXI, do programa Entenda a Notícia, um forte abraço, uma ótima noite e até o próximo programa.